Obrigada, Patrícia. Obrigado, Moek. Obrigado, Tiago! Obrigada, Rodrigues. Obrigado, Polga. Obrigado, Andaiu. Obrigado, Emalo. Obrigado, Arias. Obrigado, João Pereira. Obrigado, Insua. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Terrício. Obrigado, Scott. Obrigado, Ismaela. Obrigado, Matias Fernandes. Obrigado, Vitor Rinaldo. Obrigado, Fernandes. Obrigado, André Santos. Este é pedido. Obrigado, André Martins. Renato Neto. Obrigado. Obrigado, Rubão. Obrigado, Benfica. Graças, Campeão. Obrigado, Efra. Muchas gracias, Rivas. Obrigado, Carrilho.